Eu estou aqui na Igreja de Santa Teresinha. O Natal está chegando e nós queremos saber qual o verdadeiro sentido do Natal. Quando chega essa época do ano, muita gente começa a festejar. Festas em família, festa com os amigos, mas o Natal tem um significado muito mais além e mais profundo, que é o nascimento de Jesus Cristo. Na Igreja Católica, quando chega essa época do ano, tem também a montagem do presépio, que é um símbolo muito importante do nascimento de Jesus. Aqui na Igreja de Santa Teresinha, o presépio já foi montado. Mas vamos falar com o Padre Lauro para saber mais do significado do Natal, quando se iniciou as instalações de presépio. Tudo isso você vai saber a partir de agora. Muito bem, nós como cristãos celebramos esta data que a sociedade mergulha, né, dentro do comércio com vários símbolos, como, por exemplo, pensar em Natal é pensar em ceia, pensar em Natal é pensar em presente, é pensar em Papai Noel, é pensar para muitos, às vezes, na nostalgia, né, que traz esse tempo. O católico, pensar em Natal é pensar no nascimento de Jesus Cristo. Este tempo agora que estamos, nós chamamos de Advento, e é um tempo que nos ajuda a se preparar para celebrar o Natal. Então a gente tem a coroa do Advento com quatro velas e cada semana, são quatro semanas que nós vivemos de preparação para o Natal. Cada semana vamos acendendo uma vela. A cor roxa, que para nós tem um significado de sobriedade, de recolhimento, porque nos preparamos para a grande expressão de alegria, que é celebrar o nascimento do nosso Deus. E o Natal não só significa celebrar o nascimento, o aniversário de Jesus Cristo, Salvador da humanidade, Deus Criador de todas as coisas, que veio visitar a nossa terra. Celebrar o Natal também é abrir o coração também para a segunda vinda de Jesus a esta terra. Jesus prometeu que voltaria aqui e nós aguardamos a sua vinda. Então celebramos não só o primeiro nascimento, mas celebramos também a expectativa de que Ele voltará, não, a este mundo. Por isso, Natal é um tempo de viver, na verdade, o amor em família, é abrir o coração para este Deus. É uma mudança de comportamento. Nós pregamos que nós não podemos celebrar um Natal como celebramos no Natal anterior. Ah, é o mesmo Natal, todo ano é a mesma data, a mesma coisa. Nós não podemos ser os mesmos, temos que ser diferentes, corações mais abertos, mais solidários, mais generosos, não se preocupar tanto com as coisas materiais, mas dar importância de fato ao lar, à família, ao bem, ao amor, à verdade, ao perdão. Isso é o sentido, quer dizer, celebramos o nascimento, mas nós queremos celebrar isso de forma alegre, festiva, e a melhor forma de celebrarmos esta alegria, estas festividades, é ter um coração voltado para Deus, que Deus realmente encontre um lugar, como vemos aqui no nosso presépio, a manjedoura que se encontra vazia, né? Até o dia 25, onde nós colocaremos a imagem do menino Deus. Assim queremos que também os nossos corações sejam como a manjedoura, que esteja sempre aberto das coisas, vazia das coisas deste mundo, para acolher Jesus em nossos corações. O nascimento de Jesus, trazendo para os dias de hoje, ele tem um significado muito importante. Eu queria que você falasse essa representatividade do nascimento de Jesus. Jesus foi anunciado, não? E era uma expectativa e uma espera. Havia uma promessa do Messias, do ungido, de vir à terra para instaurar o reino de Deus e libertar o povo de toda a opressão. Nós cremos que Jesus veio para livrar-nos da opressão do pecado, libertar-nos para viver a liberdade como filhos e filhas de Deus para o bem, para o amor, para a alegria, para a paz, para a justiça. Então celebramos Jesus Salvador, que nasce e se insere na realidade humana. É o Verbo encarnado, é o Deus que veio nos visitar e fez-se um ser humano para nos ajudar a ser mais humanos
né, e sermos mais parecidos como fomos criados, não com o nosso Criador, na bondade, no amor, na acolhida, no perdão. Então, celebrar o nascimento de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, é celebrar a vida e abrir-se para esta vida, para uma vida cada vez melhor. O Natal e o nascimento de Jesus, a vinda de Jesus, é narrada através do presépio, ela tem uma história. Eu queria que você falasse aqui dessa representatividade do presépio que está montado aqui hoje. Então, nós temos algumas versões para a história do presépio, mas aquela que nós podemos acolher como uma história mesmo que deu origem ao presépio, com São Francisco de Assis, que manifestou o desejo de representar a cena da encarnação, não? A cena do nascimento de Jesus. E aí, então, a partir de então, deu-se origem com esta representatividade, né, de Maria, de José, né, do anjo que anunciou aos pastores que estavam ali próximo de um estábulo. Jesus nasce em Belém. E lembremos toda a narrativa do Evangelho, estava tendo um recenseamento exigido pelo Império. Maria acompanhou José para fazer esse recenseamento em Belém, um censo populacional. E as hospedagens já estavam lotadas e cheias. E o que Maria encontrou, o único espaço, né, para acolher, a manjedoura num estábulo de animais, um local simples e humilde. E esta escolha, digamos assim, do nascimento de Deus aqui nesta terra, tão simples e tão humilde, também para significar que Deus quer um coração assim, um coração simples e humilde. Não quer um coração recheado de grandes coisas materiais desse mundo, mas um coração acolhedor. Então, a partir dessa representatividade que São Francisco de Assis, né, constituiu ali no século XIII, passou-se então a difundir e se representar, não, aquela cena narrada pelos evangelhos do nascimento de Jesus na manjedoura, né, isso chamamos de presépio, essa composição, né, dos personagens, Maria, José, o anjo, os pastores, os animais que ali estavam, ali que era um estábulo, um lugar dos animais, e a manjedoura onde Jesus foi colocado. Foi o berço, digamos assim, que Jesus encontrou, mas bem acolhedor, a simplicidade e a pobreza do casal, para encher-se do grande tesouro e da riqueza que é a presença do nosso Deus, que é o mais importante. Padre, quero agradecer pelo carinho, né, de estar recebendo aqui a nossa equipe, mas eu queria que você deixasse também uma mensagem para as pessoas que acompanham a gente. Para muitos, o Natal tem muito significado, mas o mais importante é realmente se abrir para essa vinda de Jesus, né? A ideia de buscar a Deus, de estar mais próximo de Deus, que é muito importante. Eu queria que você deixasse uma mensagem em cima disso, na representatividade do Natal, espiritualmente falando. Nós cristãos celebramos o nascimento do nosso Deus Salvador. Isso é o sentido da celebração do dia 25 de dezembro. Celebramos na igreja, né, como a família de Deus, como os discípulos e discípulas de Jesus Cristo. Sei que para muitos aproveita o feriado para celebrá-lo de outra forma, muitas vezes reunir, né, a família para celebrar de uma forma festiva, mas nós convidamos a todos para que procurem, né, neste dia uma igreja cristã para celebrar o nascimento de nosso Deus Salvador. E só tem sentido celebrar o Natal se realmente abrimos o coração para que Deus se faça presente. Então faça do Natal deste ano um Natal diferente. Celebre de fato com sua família, mas que viva o amor, a harmonia. É tempo de dar o perdão. É tempo de abrir espaços no interior e no coração. Retirar todo o rancor, todo o ódio, toda a mágoa, todo o ressentimento. E permitir que Deus possa de fato reinar dentro dos nossos corações, nos trazendo então o amor, nos trazendo a misericórdia, que nos faça mais solidários, que tenhamos mais compaixão do próximo, que possamos também olhar também para o próximo. Então, é tempo de viver a harmonia, a unidade, a união e superar as divisões, as intrigas, as desuniões que às vezes há dentro dos nossos lares, superar às vezes os ambientes de conflito, de guerra e
deixar com que Deus reine em nossos lares com a sua paz, com o seu amor, com o seu perdão. Que Jesus Cristo verdadeiramente nasça nos corações de nossos lares, para que tenhamos também mais paz e mais segurança em nossa cidade.